Hoje é um dia especial, porque eu vou conhecer uma pessoa e nós vamos conversar sobre as nossas profissões, sobre as dificuldades, sobre os nossos dilemas. Vai ser legal conhecer uma policial rodoviária e dialogar um pouco com ela sobre a nossa profissão, o que nós fazemos, as angústias do ato de julgar. Olá! Sente-se, faça companhia. Vamos tomar um cafezinho aqui enquanto a gente vai se conhecendo. Como policial, eu tenho aquela receio do juiz, né? Fico preocupada quando a gente tem que prestar um depoimento. É tão bom a gente poder conhecer o outro lado, né? As pessoas acabam imaginando que o juiz tem muito poder de decidir. Nós não temos tanto poder assim. Decidimos como as outras pessoas decidem na sua profissão, como você decide na sua. É uma responsabilidade grande. Grande, grande mesmo. Pesa sobre a vida da gente. A sociedade já, de alguma maneira, consolidou uma imagem de que a polícia prende e a justiça solta. Nós, policiais, às vezes ficamos chateados da vida, né? Sim. Porque a gente faz o trabalho, então, o trabalho que dá um trabalho danado, e daí a pouco, olha o sujeito ali, passeando. Posto em liberdade por um juiz. Mas isso irrita. Mas imagine se não existissem juízes para colocar pessoas em liberdade. O juiz tem que decidir com base na legislação e também com os fatos todos que envolvem aquilo. Não é algo muito fácil, né? Você já teve aquele temor de que condenou um inocente? Às vezes você está com aquela convicção de que muito provavelmente aquele crime aconteceu e você condena alguém e depois fica com aquele sofrimento de imaginar que talvez ele não merecesse condenação. E é o seu ato que vai dizer se aquela pessoa ficará em liberdade ou vai para a prisão. Não foi em um, nem dois, nem 10 processos que me tiraram o sono durante esses 19 anos. Doutor, é um sofrimento julgar. Ainda bem que eu não sou juíza, viu? Tô aqui só na minha de policial, que tá mais fácil. É muito difícil. É a vida do ser humano nas suas mãos. Douglas, foi tão bom conhecer Vossa Excelência. Ah, excelência. Aprendi tanto. Grande prazer. Prazer.